presidente Jair Bolsonaro está em Israel. Esta é a quarta viagem do presidente brasileiro ao exterior. Na chegada ao aeroporto internacional Ben Gurion, em Tel Aviv, Jair Bolsonaro foi recepcionado pelo premier israelense Benjamin Netanyahu. Esta deferência só foi feita pelo primeiro-ministro israelense em alguns momentos anteriores. Por exemplo, nas visitas de Obama e Donald Trump e quando Narendra Modi, primeiro-ministro da Índia, esteve em Israel. Jair Bolsonaro e Benjamin Netanyahu passaram em revista a guarda de honra, cumprimentaram as delegações e participaram de uma cerimônia de boas-vindas no aeroporto. E nesta cerimônia de boas-vindas no aeroporto internacional Ben Gurion, o presidente Jair Bolsonaro agradeceu a hospitalidade do anfitrião, o premier Benjamin Netanyahu, e num breve discurso lembrou que a amizade entre Brasil e Israel é histórica. Ani, Ohev, Israel. Prezado amigo, prezado irmão, Benjamin Netanyahu. Há 2 anos estive em Israel. Visitei o Rio Jordão. Por coincidência, meu nome também é Messias. Senti-me emocionado naquele momento. Aceitei o chamamento de um pastor da nossa comitiva e desci as águas do Rio Jordão. Uma emoção, um compromisso, uma fé verdadeira que me acompanhará pelo resto da minha vida. Sempre admirei o povo de Israel. Depois dessa passagem, num período de pré-campanha e campanha, citava sempre qual o ensinamento que eu teria levado Israel para o Brasil. Eu falava muitas vezes, nós sabemos que Israel não é tão rico quanto o Brasil, recursos naturais, entre outras coisas, mas dizia, olha o que eles não têm e veja o que eles são. E daí eu falava para os meus irmãos brasileiros, olha o que nós temos e veja o que não somos. Como poderemos ser iguais a eles? Temos que ter a mesma fé que eles têm. E com esse sentimento, e usando também uma passagem bíblica, João 8:32, que diz, e conhecereis a verdade vos libertará, conseguimos vencer desafios no Brasil. 2 milagres aconteceram comigo. Um é estar vivo. Fui muito bem atendido num segundo momento no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Pelas mãos daqueles profissionais de saúde, bem como anteriormente, pelos profissionais de saúde da Santa Casa de Juiz de Fora, e com toda a certeza, novamente, pelas mãos de Deus, consegui sobreviver e também ser eleito presidente da República num clima completamente hostil à minha pessoa. Mas eu tinha uma coisa que os outros não tinham, eu tinha o povo ao meu lado. Prezado irmão Netanyahu, é uma honra voltar a Israel. Realizo essa visita antes mesmo de completar meus 100 dias de mandato. Meu governo está firmemente decidido em fortalecer a parceria entre Brasil e Israel. A amizade entre nossos povos é histórica. Tivemos um pequeno momento de afastamento, mas Deus sabe o que faz. Voltamos. Brasileiros e israelenses compartilham valores, tradições culturais e o apreço à liberdade e à democracia. Juntos, nossas nações podem alcançar grandes feitos. Temos que explorar esse potencial. É isso que pretendemos fazer nessa visita. Antes de mais nada, quero aproveitar para agradecer a participação do primeiro-ministro Netanyahu por ocasião da minha cerimônia de posse. Foi a primeira visita de um chefe de,
de um chefe de governo israelense ao meu país. Também quero expressar a gratidão do povo brasileiro pela demonstração inequívoca de solidariedade que nos ofereceu Israel no enfrentamento da tragédia de Brumadinho. Esse gesto jamais será esquecido. É motivo de muito orgulho para mim e para o povo do meu país o papel que nosso chanceler Oswaldo Aranha desempenhou na criação do nosso Estado de Israel. Eu disse nosso. Felizmente, retornamos o tratamento equilibrado às questões do Oriente Médio. O nosso ministro da Ciência e Tecnologia, o único astronauta do Hemisfério Sul aqui presente, Marcos Pontes, voltou de sua visita a Israel entusiasmado com as possibilidades de acordos e parcerias. A cooperação nas áreas de segurança e defesa também interessa muito ao Brasil. Eu e meu amigo Netanyahu pretendemos aproximar nossos povos, nossos militares, nossos estudantes, nossos cientistas, nossos empresários e nossos turistas. Obrigado pela calorosa recepção. Estou certo de que teremos dias muito produtivos e agradáveis. Ana, Israel, muito obrigado. Na sequência da agenda, o presidente Jair Bolsonaro se reuniu com o primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, na sede do governo israelense. E as delegações de Brasil e Israel assinaram acordos de cooperação. Capitão e paraquedista. Muitas coisas. Obviamente, o que é mais importante. As tradições. A Massoret, a participação do Brasil, a Instituição Brasil, Bezeshu, a Karajer Medinat Israel, como a nossa cultura, Vegama Tarbuchelano, a Yehudit Nosrit. O Brasil deu uma guinada. Brasil assassinui. A questão ideológica deixou de existir. Shela ideologit ifsika litkayem bamimshala shelano. Buscamos ampliar nossos negócios. Anachnu mechapsim larhiv et asakim shelanu bekol haolam. Queremos fazer com que o Brasil se aproxime cada vez mais. Lasot que Israel itkarev kama sheyoter. No que há de melhor no mundo. Lema shehachi tov baolam. Outras viagens temos programadas. Nesiot acherot anachnu mitachnenim. E pretendemos. Ve'anachnu mitkavnim. Colocar o Brasil no lugar de destaque. Lasim et Brasil bemakom. E um dos exemplos que nós temos, entre outros, é o Estado de Israel. Temos 26 estados no Brasil. Israel é menor que o menor dos nossos estados, que é o estado de Sergipe. Mas nos orgulhamos de ver a grandiosidade da nação israelense. Shalom ma a israelit. Essas parcerias, a shitufei peula ele, a esquemim a ele, shanachu nachtom ve'od me'at, serão muito benéficos para os nossos povos. Iu letovat amim shelanu. Assim sendo, agradeço ve'kach a generosidade do acolhimento. Medivut she'atem kibaltem otanu. Isso ve'ze, passa a ser um exemplo para muitos. Ele dugma le'arbe, de que nós queremos o melhor para os nossos povos. Quero um Brasil grande. Queremos Israel cada vez maior. Israel é cada vez maior. Irmão, obrigado pela oportunidade. Um grande abraço a todos aqui do seu país. Muito obrigado. O presidente Jair Bolsonaro e o primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu também fizeram uma declaração à imprensa. Não é um discurso, são palavras de coração. Seja bem-vindo ao nosso lar. Nosso amigo. Meu irmão Jair. Jair. Jair iluminará.
Chama o carro de Corat Gag. É um nome aqui muito conhecido nessa casa. Baruch haba lenasi Brasil. Seja bem-vindo, presidente do Brasil. La mishlachto. A sua delegação. Sar Hachutz. Ministro das Relações Exteriores. Yadid Israel. Amigo fiel de Israel. Marcelo Flávio Bolsonaro. Yadid Nehemad de Israel. Um amigo fiel de Israel. Anei maod nirgash. Eu estou muito emocionada. Assim como a Sara e eu, que estamos juntos, quando fomos na sua posse no Brasil. Estávamos com a sua família e com a sua esposa Michelle. Sentimos uma eletricidade no ar. אני חושב שאני מייצג תקווה גדולה, ההתחלה החדשה לברזיל. וברור מאליו מההחלטה שלך להיות פה, והיותך בצל קורתנו כאן. שזו התחלה חדשה מדהימה. ביחסי ברזיל-ישראל. אנחנו... חתמנו היום שורה של הסכמים חשובים. Nós assinamos hoje acordos importantes. אנחנו באים עכשיו מפגש של השרים שלנו, דיברנו באופן מאוד קונקרטי. Nós viemos agora de uma reunião com os ministros e falamos de uma maneira muito concreta. Desde agricultura até cibernética. ממים ועד הטכנולוגיה הגבוהה ביותר. De água até a tecnologia mais alta. מצורכי השלום ומצורכי הביטחון. Das necessidades de paz. שהם אגב אותם צורכים. E da necessidade de segurança, que aliás é a mesma coisa. אז חתמנו על הרבה הסכמים. Assinamos vários contratos. אבל ההסכמה החשובה ביותר. Mas o acordo mais importante. היא הסכמה שבלב. É o acordo do coração. אנחנו מרגישים. שותפות של ערכים, ושל תפיסה, בכל התחומים. ומעל הכל אנחנו מרגישים את מה שהרגשנו שרה ואני, כשפגשנו את העם בברזיל, אהבה גדולה, אהדה גדולה, תמיכה גדולה. É o mesmo apoio, a mesma admiração, o mesmo amor que Israel tem pelo Brasil e o novo início que o senhor está trazendo. Agora estamos em Jerusalém. Eu abençoo essa sua decisão de Trade Technology and Innovation Office. Abrir o escritório de comércio. טכנולוגיה וחדשנות, משרד רשמי של ממשלת ברזיל בירושלים. Comércio, tecnologia, inovação, escritório de representação em Jerusalém. ואני הולך לגלות לכם סוד. Eu vou contar o segredo a vocês. אני מקווה. Espero. צעד ראשון, לקראת פתיחה בבואי של שגרירות ברזיל בירושלים. É o primeiro passo que quem sabe dia chegue à embaixada do Brasil em Israel. אז אני רוצה לברך אותך ידידי. Eu quero abençoar o Senhor. ולהגיד לך, ולכל המשלחת הנפלאה שהבאת. E a sua delegação que o senhor trouxe. ברוך בואכם לירושלים, בירת ישראל. Sejam bem-vindos a Jerusalém, capital de Israel. The President of the Federative Republic of Brazil, Mr. Jair Bolsonaro. Ele é todo. Prezado capitão paraquedista, primeiro-ministro Benjamin Netanyahu. Dear parachute captain, Prime Minister Benjamin aqui Netanyahu. Aqui cheguei como se estivesse chegando à minha casa. I arrived here as if I were arriving home. Parece até que o nome que o senhor deu ao seu filho foi homenagem à minha pessoa. It seems that you named your son after me. Chronologically, that is correct. Cronologicamente, é verdade. Estive aqui há 2 anos. I was here 2 years ago. Visitei vários pontos religiosos. I visited several religious places. Fui ao Rio Jordão. I went to the Jordan River. Sentia minha fé aflorar. I felt faith e a convite de pastor descer as águas. And then the pastor invited me and I went down in the waters.
Por coincidência, nada mais do que isso, meu nome também é Messias. And as a coincidence, no more than that, my name is also Messiah. Mas a minha fé é enorme. My faith is huge. Eu sou, como diz a nossa ministra Damares do Rio de Janeiro, eu sou terrivelmente cristão. Minister Damares in Rio, she used to tell me, I am terribly Christian. Naquela época, também me senti muito bem aqui em Israel. At the time, I did feel very well. Agora, Israel. Nessa nova viagem, now, quero agradecer a Vossa Excelência. I am thankful to Your Excellency. A hospitalidade. For the hospitality. As portas abertas para acordos. Open doors to new agreements. Agradecer o apoio dado a Israel, aos nossos irmãos de Brumadinho, I am thankful for our estado de Minas Gerais, brothers who came to Brumadinho in the state of por ocasião Minas Gerais, da tragédia, given the tragedy, que vitimou mais de 200 brasileiros, which unfortunately victimized over 200 Brazilians. E tivemos separados por algum tempo, we were separated tendo em vista for some time. Um governo ideologicamente de esquerda. Given we did used to have an ideologically leftist government. Mas as nossas origens. But our origins. Falou mais alto. Have spoken higher. O povo entendeu que deveríamos mudar o destino do Brasil. People understood that we had to change the destiny of Brazil. E contra muita coisa. And against many odds. Mas tendo Deus ao nosso lado. And having God on our side. Nós conseguimos a vitória. We were able to get victory. Se bem que a primeira foi uma luta pela vida. No, the first victory was a fight for life. Eu agradeço aos nossos irmãos, não só da Santa Casa de Juiz de Fora, I'm thankful bem como for do Hospital Albert Einstein. Our brothers from the Santa Casa and also from Hospital Albert Einstein. O Brasil é um país muito grande. Brazil is a huge country. É um país riquíssimo. And very rich. Falta pouco, no meu entender, para o nosso desenvolvimento. We're very close to what I understand as development. Por isso, cada vez mais, nós nos aproximamos de países. This is why we're closer and closer. Que estejam alinhados conosco na fé. To countries who are aligned with us in faith. Nas tradições. In our traditions. Na cultura. Culture. No culto à liberdade. Cult for e à democracia. And democracy. E na temência a Deus. And fear for God. Agora há pouco tomamos a decisão final, ouvindo, inclusive, a few o nosso ago. General Augusto Heleno, I was hearing ministro General de Estado, Augusto Heleno, our minister, em criar aqui, abrir em Jerusalém, we recently then heard his words to here o escritório open de negócios, Jerusalem, the business office, voltado para a ciência, tecnologia e inovação. Science, technology and innovation office. Okay. Entre os nossos acordos, já citado por Vossa Excelência, among the many agreements that you have muito importante, mentioned, Your Excellency, one não is de um ministro nosso, mas de um secretário da Pesca, Jorge Seif Neto, from Jorge Seif na questão Neto, da aquicultura. Or Secretary for Fisheries, queremos sim fazer que o Brasil também se desenvolva nessa área da piscicultura. We want Brazil to develop. Muito obrigado well por ter aceitado a proposta area desse jovem. Thank you very much for que nos acompanha no dia de hoje. The proposal of this young man who's today with us. Eu quero repetir aqui let o que eu repeat disse durante 3 anos. I have been quando saying decidi disputar as eleições do Brasil, I onde ninguém acreditava. This for 3 years. Nobody believed it when I decided to be a candidate for president. Olha o que Israel tem. I said, look at Israel has. Ou melhor. Let me rephrase. Olha o que Israel não tem e veja o que eles são. Look at what Israel does not have and look agora, at what they are. Olha o que o Brasil tem e o que nós não somos. And look at what Brazil
does have and what we are not. Esse nosso casamento no dia de hoje, the wedding we are celebrating today, trará muitos benefícios aos nossos povos. Is going to bring many benefits to our peoples. Estou muito feliz. I am very happy. Peço a Deus que continue nos iluminando para tomarmos boas decisões. I pray to God for he enlightens us. E terminaria Oni Ohev Israel. Complementando apenas, let me just add, o Brasil é um país que está aberto a todos. Brazil is a country that is open. Creio to ser all. O único país do mundo onde existe gente de todas as partes do mundo. I think we are the only country in the world that we have people from all around. E é com esse espírito que eu viajo pelo mundo. It is with this spirit that I travel around the na world. Na busca de uma humanidade in the pursuit of mankind, mais justa, that is democrática fair, e livre. Democratic and free. Muito obrigado. Thank you very much. Thank you.